Olha só, pessoal. Olha o que, na minha opinião, é como deve ser um jogo de suporte. Eu vou avançando com um companheiro para tentar resgatar um operador aliado e abro fogo de supressão enquanto meu amigo vai e flanqueia o inimigo pelo lado. Acompanhe só. Então, enquanto eu abro fogo de supressão, meu amigo consegue flanquear o inimigo, abatendo ele, e eu Objetivo consigo declarado. fazer o salvamento do nosso operador aliado.